bem. Planejei mais algumas videoaulas e estou aqui hoje na escola, né, para gravá-las. Então, hoje a gente está começando um novo capítulo do livro didático, do livro de geografia, certo? Não preciso pegar o livro, tá aqui. Capítulo 6 do livro, que fala sobre regionalização do espaço mundial, tá? Eu não sei se vocês se recordam, no sétimo ano a gente trabalhou sobre regiões do Brasil, né? A gente já viu também no capítulo anterior, quando trabalhamos leitura de mapa, leitura de gráficos, alguns critérios também que definiam alguns mapas que apresentavam regiões, do Brasil, do mundo, tá? Eu não sei se ficou claro para vocês o que é região, tá? Região é um conceito, é um objeto de estudo da geografia, da ciência geográfica, e o conceito mesmo de região é uma área da superfície terrestre que tem alguma particularidade, que tem características parecidas, certo? Por exemplo, eu mostro para vocês um mapa do Brasil, onde se destaca a faixa litorânea, tá? Eu tenho então mapeado nessa imagem aqui, nesse mapa, tá? Uma região, a região da faixa litorânea brasileira, tá? O critério pelo qual eu dividi essas partes da superfície terrestre foi ficar a 200 quilômetros, 200 quilômetros aqui no caso, né, de largura, tá? Da faixa litorânea, do contato com o mar, tá? Toda essa faixa de 200 quilômetros daqui do mar para dentro, tá, é considerado então a faixa litorânea. Esse é o critério que vai definir então essa região, essa regionalização, essa divisão aqui do Brasil. Tá? Eu tenho mais algumas imagens aqui que eu trouxe para vocês para a gente estar analisando. Como eu falei, né? Ano passado, quando vocês estavam no sétimo ano, a gente trabalhou as regiões do Brasil, as regiões que foram divididas pelo IBGE. Essas regiões têm características naturais e culturais parecidas, particulares, certo? Então, ao todo são cinco, né? E cada uma dessa região, então, é composta por vários estados, certo? Região Sul, Região Sudeste, Centro-Oeste, Nordeste e Norte, tá? Qual é o critério de regionalização? Aspectos culturais e naturais. No ano passado ainda, quando vocês estavam no sétimo ano, a gente trabalhou macro-regiões geoeconômicas, né? Lembrem que a economia era o critério preponderante para essa divisão. A economia é que dividiria, então, essa superfície terrestre, então, essa parte da superfície do Brasil, né? Região Centro-Sul, região Nordeste e região Amazônia, da Amazônia, tá? Lembrem que por essa nova classificação, né, eu vou ter limites de estados que não são respeitados. E esses limites também eles podem ser alterados. Se, por exemplo, essa porção mais ao sul do estado do Mato Grosso, que faz parte da região Centro-Sul, tá, começar a se desenvolver economicamente com as mesmas características da macro-região geoeconômica da Amazônia, essa porção aqui verde ela pode descer um pouquinho. Ou seja, ela não é fixa. Se a atividade econômica ela mudar, os limites também das macro-regiões geoeconômicas vão ser alterados. Aqui a gente tem uma divisão política atual do mundo, mas vou mostrar num outro slide. Aqui a gente tem a expansão imperialista europeia na África, tá?
a gente vai perceber o quê? Todas as porções em marrom mais forte foram colônias, tá? Alemãs. Dá uma olhada ali na legenda. Todas as porções que estão em verde foram colônias portuguesas. Tá? Isso eu estou falando lá de 1914, no momento do imperialismo. Ou seja, eu consigo regionalizar, dividir também o mapa do continente africano, certo? A partir desse critério, né? A dominação, então, imperialista de alguns países europeus. Aqui, pessoal, reparem nessa regionalização. O critério pelo qual eu uso, o critério que eu uso para regionalizar, então, o planeta, pode ser a extensão de terras, tá? Esse conjunto de terras, toda essa extensão de terras, eu denomino de Ásia. Essa extensão aqui de Europa, essa extensão de África, continente americano e Oceania, e aqui embaixo, Antártica. Tá? O critério, então, de divisão aqui é a extensão de terra. Uma regionalização pelo tamanho dos países, né, os países mais extensos. Reparem nessa imagem que eu mostro, que são as religiões predominantes, tá? Deem uma olhada aqui em amarelo, o xintoísmo ou o budismo. Ou ainda em alaranjado, o budismo. Aqui em cima, reparem que são religiões tribais. Aqui traz como tradicionais e tribais. Em várias porções do continente africano também, né? Uma mistura, na verdade, aqui no cinza de tribais, cristãs e muçulmanas. E na porção. Nossa, que estranho isso. Ah, tá aqui, islamismo, ó. Nessa porção aqui, islamismo. Então, o critério aqui de regionalização foram as religiões principais, predominantes. Aqui, pessoal, estávamos trabalhando na semana passada ainda sobre BH, né? E vamos continuar, na verdade, né? Trabalhando sempre sobre desenvolvimento econômico, né, desenvolvimento humano, tá? Esse então é um mapa que apresenta a divisão de acordo com o IDH, o Índice de Desenvolvimento Humano do Mundo. Percebam esse mapa, a gente também trabalhou ano passado, quando a gente estava discutindo especificamente a região norte do Brasil, tá? Olha só. O título desse mapa é Amazônia. E pega Bolívia, pega Peru, pega parte do Maranhão. Opa, eu estou falando da região norte do Brasil apenas? Não. Eu estou falando da floresta amazônica, da vegetação da Amazônia, tá? O critério de regionalização desse mapa aqui é a vegetação, é a floresta amazônica, tá? Que chega a pontos internacionais, no caso, fora do Brasil, tá? E também fora da região norte do Brasil. Aqui uma outra regionalização, tá? Ela não existe mais, mas durante o momento da Guerra Fria, pós-Segunda Guerra Mundial, né? Eles chegaram a desenvolver, a criar esse mapa onde uns países, né, que tinham uma maior influência do capitalismo eram chamados de primeiro, segundo mundo, né, e os países que não eram desenvolvidos,
ou que tinham sofrido uma maior influência da antiga União Soviética recebiam o nome de países de terceiro mundo. Aqui apresenta os blocos comunistas, né? Aqui uma regionalização da ONU, que apresenta as economias que são desenvolvidas, em transição, em desenvolvimento, menos desenvolvidas, e algumas sem dados. Olha lá, Mongólia, Coreia do Norte, Antártica, Suriname. Outra divisão, o mundo, pela classificação por renda, de acordo com o rendimento nacional bruto per capita, né, por pessoa, se a renda é baixa, média, onde é baixa, média alta ou alta. Outra regionalização. Aqui no caso, de acordo com a Organização Mundial do Comércio, reparam que o critério de regionalização, de divisão do mundo aqui dessa superfície terrestre, que foram os blocos econômicos. Ou seja, pessoal, a gente consegue regionalizar, a gente consegue dividir, tá, a superfície terrestre de diferentes maneiras, a partir de diferentes critérios, desde que eles sejam particulares, que eles sejam parecidos, tá? Eu, quando estou na sala de aula, eu costumo sempre propor uma regionalização da sala de aula pela cor do cabelo, né? Então, na parte mais próxima ao quadro ficam as pessoas que têm a cor do cabelo mais clara, né? E na parte de trás da sala, ou seja, mais próximo da janela, ficam as pessoas que têm o cabelo, a cor de cabelo mais escuro, tá? A turma foi dividida, o espaço da sala de aula foi dividido? Foi. Qual foi o critério? A cor do cabelo, tá? Então eu posso criar vários critérios, né? Se a gente for pensar nesse espaço mesmo da escola, a gente sabe que lá embaixo, no primeiro andar, no andar de baixo, são as turmas menores, né? São IGTs. E aqui em cima, no segundo andar, a gente já tem as turmas de segundo a nono ano, acho que é segundo, a partir do segundo ano, né? Ou seja, quarto ano, quinto ano, sexto, sétimo, oitavo, nono. Tá? Então são divisões, regionalizações a partir de critérios. Tá? O que que eu quero falar para vocês sobre a regionalização? Ah, eu quero falar que muitas vezes elas são generalizadas. Ou seja, ficam informações específicas de fora, tá? Por exemplo, aqui no mapa que trata das religiões predominantes, né? Vamos supor que eu aqui em Florianópolis seja budista e eu faça parte de um templo budista e nós somos uma comunidade de 100 pessoas aqui em Florianópolis que seguimos os preceitos da religião budista. Mas poxa, era para estar alaranjado aqui, conforme a legenda. Cadê eu e meu grupo aqui de 100 pessoas, tá? Não existe. Nessa escala, nessa divisão aqui, aconteceu o quê? Uma generalização, né? E esses pequenos grupos que seguem algumas outras religiões, tá? Não foram aqui mapeados. Até porque o próprio título já diz, né, são religiões predominantes, tá? Mas de modo geral, há uma generalização. Por exemplo, dentro dessa brincadeira que eu faço na sala de aula, né, do grupo de cabelo claro, do grupo do cabelo escuro, no meio do caminho tem alguém de cabelo azul, né? Tem alguém de cabelo pintado, né? E poxa, eu vou colocar ela como um cabelo claro e um cabelo escuro. Depende, se for um rosa choque, pode ser lá na cor de cabelo escuro, né? Mas se for um rosinha bem clarinho, pode ser aqui no grupo de cabelo claro, né? Ou seja, o cabelo pintado
acabou que foi generalizado dentro dessa minha brincadeira aqui na sala de aula. Mas eu poderia fazer uma regionalização, uma divisão, uma parte da sala com as pessoas com cabelo colorido, pintados? Sim, poderia, tá? Mas se eu não fizer, essa informação vai ser generalizada, tá? Gostaria de falar também dessa última imagem que eu vou mostrar para vocês do continente americano, tá? Olha que interessante. É um mapa que no título já traz a ideia de possibilidades de regionalização, tá? Pessoal, o continente americano, tá, é composto por toda essa extensão geográfica aqui, tá? Mas eu posso dividir o continente americano a partir da localização: América do Sul, América Central, opa, América Central, aqui, né? Esse conjunto de ilhas, essa porção insular e esse istmo, ou seja, esse pedacinho de terra que liga um continente ou outro, né, que tem água, oceano aqui ao redor, tá? Continente da América Central, tá? E América do Norte, composto por México, Estados Unidos e Canadá. Mas, se eu pegar como critério os aspectos históricos de colonização, tá? Eu posso dividir o continente americano em América Anglo-Saxônica e América Latina. Opa, a América Latina aqui está cheia de pontinhos, não sei se está claro para vocês no vídeo. Se não está claro no vídeo, tem o livro de vocês. A América Latina é composta, então, por todo esse conjunto de países. Pelos países predominantemente aqui da América do Sul, da América Central e um país da América do Norte, o México, tá? De modo geral, nessa regionalização, tá? Pelos critérios históricos, a gente pode falar que o idioma da população que vive nessa região aqui é predominantemente português e espanhol, predominantemente, tá? E foram predominantemente colônias de exploração. Ao contrário dessa porção aqui, que foram predominantemente colônias de povoamento, certo? E falam inglês, né, língua inglesa e alguma porção ali de língua francesa. Tá bom? Bem, essa é a aula de regionalização que eu queria mostrar para vocês. A gente conversa mais na aula online e nos exercícios que a gente vai desenvolvendo, tá bom?